eu tô com tanta fome, eu tô morrendo de fome. Você. Você arranha tudo, estraga tudo que tem pela frente. Você não merece, sob a razão, não vai comer nada. Mas eu não tenho culpa, eu não consigo me controlar. A aberração não era nem pra você estar aqui. Se mais um A, eu te expulso. Mas é que eu não tenho culpa. Como é que é? Eu vou te expulsar, hein, garotinho. Não, eu não fechi. Você fechi. Oh. Você fechi. Garotinha, tá mexendo com o perigo, hein? Que isso? Dá licença. Alô, bom dia! Ai, meu Deus, tem cliente, tem pessoa pra adotar! Eu quero que adote eu! Bom dia, garoto! Oi, bom dia! Eu vim ver as duas crianças! Seja bem-vindo ao orfanato Medital! Medital? É a primeira palavra. Ah, tá, isso eu conheço. Bom, eu vim aparecer pelo celular, vim conhecer as duas crianças. Olha, aqui nós temos duas crianças, eu vou chamar o garoto, que ele é muito esperto, muito legal, tá bom? Beleza, passei que eu já fecho o contrato hoje com você. E também tem uma garotinha, né, um pouco birrenta e também um pouco de... Eu não sou birrenta, é mentira dele, eu sou tão legal. Só tô avisando, ela é metade gata, é uma aberração. Uhum. Bom, eu preciso de chamar outro garoto. Até. Tá bom. Ele vai chamar o Estonzinho. Oi, Estonzinho. Oi, pequeno. Oi. Como você chama? Eu me chamo Coelho. Ai, tão fofinha, gente. Tão fofinha. Mas, Coelho é gata? Ai, meu Deus, todo mundo fala isso. Tá, não podemos inventar um nome pra cima pra frente da Coelha Gata. Tá bom, velhote, eu tô indo. Oi! Você deve ser o outro que o velhote falou. Eu sou o Estantinho. Olá, prazer, me chamo Alex. E eu vim conhecer vocês dois hoje, como eu falei no telefone, que eu queria adotar um de vocês. Oi! Eu sou o tio, olha. Eu calma, vou conhecer um de vocês. Sem contar que eu cheguei pra Japão na casa. Vamos conversar. Eu vou conversar um pouquinho com um, depois conversar um pouquinho com outro, e assim eu vou conhecendo, tá bom? Que feio. Penhota. Alguém pode mostrar o orfanato pra mim? Oi? Eu posso. Sou rolocha. Calma, vai os dois, gente. Vamos com calma. Tá bom. Olha, aqui é casa, é quartinho de brinquedos, que a gente pode brincar, a gente pode pular amarelinha, jogar bola, a gente pode fazer um monte de coisa. Você brinca do quê? Eu? Qual que é o seu brinquedo favorito? Eu gosto de pacote de bolinha. É de leite. A bolinha de pilho, não é isso mesmo? Que é de bolinha de lã, é verdade? Sim, errado. Eu amo. Que legal. Tá, eu quero conhecer mais sobre você. Você gosta de brincar, o que mais? Você gosta de comer, é verdade? Eu gosto de beber leite. Eu gosto de brincar de bola. E eu não gosto disso. Quer dizer... Olha que rolocha, ela fica arranhando tudo o orfanato, que coisa feia. Deixe pote, um gato que é você? Deixe, fica fazendo isso. Eu juro, não é culpa minha. Eu odeio água e você sabe. Fedida. Para. Calma, garoto, pera, calma. Fedida. Calma. Te odeio. Isso aqui foi você? Sim, foi ela, tio. Você acha que eu tenho unhas grandes o suficiente pra fazer isso? Eu não consigo me conter, e eu sei se eu arranhei alguma coisa, mas eu juro que não foi tudo isso. Eu não arranhei alguma coisa? Você arranhou quase tudo. Eu já sei o que eu vou levar já, então. Olha. Não, você não sabe. Mas calma, vamos conhecer mais, eu quero conhecer mais sobre você. Você tem que conhecer mais. O que você leva pra sua casa, tio? Vai ter um monte de arranhado assim nas paletas. Lá em cima, lá em cima é o quê? Me leva pra conhecer lá em cima. Que em cima? Lá em cima? Sai daí, agora é minha vez. Sai, é minha vez. Ela é pro pessoal ficar aqui, tio. E aqui é onde fica o lugar pra você descansar. Usar o banheiro, tá bom? Você usa o banheiro aqui. Aqui, e você, tio, é um lugar muito legal. Você gosta de brincar? Eu? Eu gosto de jogar futebol. Gosto também de sair pra jogar videogame. E sabe o que eu gosto de fazer? Dormir é muito bom. Sabe qual é o meu doce preferido? Fini. Também é bom. Eu só tomo leite, então você não ia gastar dinheiro comigo, porque eu só tomo leite e aí... Você gosta de peixe também, né? Ele perguntou pra mim. Sai pra lá, fedida. Calma, gente, não briga, você só come com sua cara,
você vai dar prejuízo. Calma, a gente não precisa brigar. Olha, calma. Aqui é o lugar da soneca, Titi. Eu amo de minha cama. Essa daqui é minha cama. Ah, Rosinha, bonitinha. E o seu, qual que é o seu? A minha fica bem do lado dela, essa fedida. Mas só porque não tem muita gente. Só porque não tem muita gente. Ela tem bafo de peixe, tio. Tem bafo de atum. Mentira. Tem sim. Você tem bafo de podre. Ah, você tem bafo de quê? De quê? Eu não sei também, filhosa. É, tá pelo jeito, tá quase próximo de aquele que eu vou levar. Olha, ali é onde ela dorme. É que a gente... É que às vezes o vovô pede pra mim dormir do lado dela pra ficar olhando pra ela não arranhar, entendeu? E porque ele não tem... E não é por causa disso, é porque não tem muito que ela usa no... Ela peida no hoje, tio. Não tem... Mentira! Não peido, não peido. Assim, você fala sozinho. Ah, não peido, você... Você que fala sozinho, você levanta... Você fica falando assim, ó. E vai fazendo... Calma, calma, vocês dois. Parece que é um gato, literalmente. Fica se lembrando aí, parecendo... Sabe o que parece? Ué, eu sou um gato, eu sou limpa. Eu tenho que tomar banho. Você que não toma banho aqui, cheiro podre. Ai, parou! Calma. Eu quero conhecer vocês dois. Eu vou levar um só. Peraí, tipo, eu tô pro lado. Um minuto. Não, foi... Tá bom. Tá tudo bem, garotinho? Não, me leva, por favor. Deixa ele aqui, porque ele não é legal. Ele é tão mal. Calma, eu vou querer conhecer mais com vocês. Ele tem cheiro podre. Você tem cheiro, sabe do quê? De chulé. Mentira. Tem 24 horas por dia. Vamos, gente. Vamos conhecer mais lugares que... Coisa horrorosa. Fica arranhando mais. Ai, eu não tô. Oi, eu não tô. Eu parei com isso. Às vezes eu fico irritada. E às vezes eu arranho, mas eu não tô. Eu tô com isso. Que cheiro de ator. Não, você não sabe o que você vai levar. Vai levar eu, né, tio? Tio, a gente pode jogar videogame juntos. A gente pode fazer um monte de coisa. Onde que é a cozinha aqui? Vamos botar um pouquinho na cozinha pra tomar alguma coisa? Ai, a melhor coisa que tem é a cozinha. Vamos lá, que eu vou querer conhecer mais um pouco de vocês lá na cozinha. Mostra pra ele você. Olha lá, não para de arranhar. Ai, que eu tô irritada, você tá me irritando e eu Como não tô conseguindo. Pode? Calma, garotinha, calma. Vamos passar um pouquinho de tempo na cozinha. Aqui ajeitar o leite. Aqui é a mesa onde todo mundo come, menos eu. Você menos come você? Sim, mentirosa. Come sim, mentirosa. Eu não como, porque o tio não deixa comer, porque ele fala que eu sou pirração. Mentira, você é uma garotinha fofinha. Tá mentindo, tio. Aqui é cozinha, mas eu não posso entrar aí, porque senão ele vai brigar comigo. Relaxa, pode vir, pode eu tô aqui. Sim. Ele fala que eu ataco tudo, mas não sou pode eu, entrar, eu sim. Estou sozinho. Pode entrar, vem cá, sim. Pode vir, está comigo, pode vir, pode deixar. Qualquer coisa, pode ser coisa. Para, garoto. Chegar na cozinha tem que tomar banho. Se não tomar banho, só se lembre. Você é feio. E você não toma banho. Você pega o sabonete e você joga fora. Eu sei que você que joga fora, porque só tem 3 pessoas. Ó, pra você ficar um pouco calmo. E pra você um pouco... Leite. Prontinho. Ai, que delícia. Muito obrigada. Nossa, faz tanto tempo que eu não bebo leite. Agora eu posso falar quem que eu vou tratar? Tem que chamar o tio, né? Não. Sim, você pode chamar lá? Quem? Claro que eu vou chamar. Não. Quem? Eu já sei quem que eu vou levar. Sempre, já sei quem que eu vou levar. Pelas atitudes que tiveram aqui no orfanato. Oh, o Estazinho falou que vai uma mala, mas Estazinho, ele não vai te levar. Eu vou ficar sentadinha. Eu vou chamar o Titi. Relaxa. Eu fico sentadinha assim, ó. Eu não brigo. Eu sou muito legal, eu sou muito educada. O que você pedir, eu vou fazer. Acalme-se, eu já sei quem que eu vou levar. Tá 99%. Aí, fala do velhote. E aí, moço? Eu já decidi quem vai levar. Tá falado? Já sei quem, já decidi quem que eu vou levar. Vai ser ela. Vai levar ela? Vai levar o quê? Essa aberração, quer dizer... Eu vou não chamar de aberração, senhor. O quê? Eu não esperava por essa, você vai levar eu? Eu vou levar você. Por que você vai levar eu? Tão adorável. Ai, meu Deus, meu coração. Ai, nossa senhora, eu tô passando mal. Ai, gente, e agora? Ai, qual é o próximo eu passo? Vou avisar o garotinho. Ai, eu nunca passei latina, por isso. Ninguém nunca quis adotar. E aí, preparado pra caça nova? Eu tô muito preparada.
nada, ninguém nunca disse me matar. Mas vamos estabelecer algumas regras aqui. Pode falar, Não acredito, tu vai levar essa feiosa? Invejoso. Feio. Não, mano, não precisa brigar. Agora ele é meu papai. Agora ele é meu papai. Eu preciso falar só com ela, vai embora. Pode ir lá, filhinha, pode falar com ela, deixa. Tá bom, ai, me chamou de filhinha, ele é tão legal. Boa sorte. Você não é tão chato assim que se parece, tá bom? Tchau. Como assim? Você é legal, tá bom? Tchau. Vai. Oh, peraí. Peraí, Estãozinho, espera. Oi. Você não foi, tipo, falou que eu sou feia, sou chata, sou insuportável. Não. É a última vez que a gente vai se ver, eu não quero ficar o tempo todo brigando com você. Por que você tá sendo legal comigo? Você não é legal comigo? É, você quer que eu te traga um balão de água? Não, não quero mais balão de água. Então vai logo, tchau. Você vai sentir saudade de mim? Nem um pouco, tchau. Você vai sentir saudade de mim! Ai, que bonitinho! Meu Deus, eu nem acredito nisso! Você vai sentir saudade de mim. Eu sabia que eu era... Filha! Oi! Vamos embora pra casa! Nossa, que carro legal! Mas não esqueça que a gente estabeleceu regras, tá? Eu posso comprar tudo pra você o que você pedir. Mas não é pra ficar arranhando as coisas não, tá bom? Tá bom, eu juro que eu vou tentar me conter. Vamos, papai! Eu compro os brinquedinhos pra você ficar arranhando e querer brincar. Tchau, Estãozinho! Você tá com as asas dele? Não, vamos. Qualquer coisa eu posso ver com ele, se ele quer vir também. Sério? Você faria isso? Ah, eu quero, mas nada de ficar brigando. Tá bom. Leva o Estãozinho junto. Pera. Xiu, tá? Ô, Laranjinha. Laranjinha? Tá mudo. Pode falar comigo. Oi. Tudo bem? Aquela guita demais e achuta nos olhos. Relaxa. Assim... Burraca, você gostaria de ter ela como irmã? Não, nem não. Você tá louco? Ela... Não. Mas não. Você queria ser adotado? Ah, mas eu vou ganhar chocolate todo dia. Ah, pode ser que sim, se você for um eu vou poder jogar videogame. Bom filho, se for tirar notas boas na escola, e ser bom eu juro de irmã. Eu posso já dar um empurrão nela de vez em quando, tipo assim, ó. Não, zero empurrões. Irmãos, bonitinho um ajudando o outro. Ó, você dois. Tá bom. A gente brinca assim, né? Fedinho. Tá bom, você quer ser adotado então? Você me ajuda? Quero. Vou ter videogame, né? Vou ter videogame, vai ter chocolate. Sim, vai ter um quartinho só pra você e um quartinho só pra ela. Da cor você escolher. Que legal! Eu quero o quartinho rosa! Papai, mas a parte do peito era verdade, ela peida muito. Relaxa, tá? Você vai ter seu próprio quarto, você faz o que você bebe. Mas tem que falar com o velhote, papai. Relaxa, eu falo pela internet, tá bom, relaxa. Eu mando e-mail pra ele. Que cheiro podre! Que cheiro podre é esse? É você que só ajuda a gente. Ah, o Estãozinho tá indo junto. Atrás. Vai, os dois ali atrás. Eu quero ir na frente. Lá atrás. Feioso. Vamos lá, vem. Isso. Bora. Papai, vamos. Vai, criançada. Bora. Vamos.